Fala galera, beleza? Tá falando que a Beck tá trazendo mais vídeo pra vocês. E esse vídeo, galera, é ensinando como fazer uma geladeira. Pra quem não sabe, né? E se você quiser assistir, pode vir comigo. Bom galera, primeiramente você vai pegar um bloco de ferro. Depois você vai pegar, no mesmo canto que você pegou o bloco de ferro, vai pegar porta de ferro, uma porta de ferro e um bloco de ferro. Depois você vai pegar, vai lá na espada, você vai lá embaixo, vai pegar o ejetor. Não é o liberador não, é o ejetor. Depois vai pegar o botão ou a alavanca, pode ser qualquer um, entendeu galera? Mas tem que ser, se você quiser fazer com botão, tem que ser de pedra, não é de madeira. E a alavanca, a alavanca lá. E vamos lá. Se você quiser fazer, tipo, colocar alguma coisa no lado, pode fazer. Primeiro você vai pegar bloco de ferro, colocar assim. Depois o ejetor, colocar em cima. Aí você vai virar de costas pra porta e ficar shift e colocar a porta. Depois você vai ficar shift e colocar um botão no ejetor ou uma alavanca. Depois você pegar o ejetor e colocar tal, você vai pegar um alimento que você quer e colocar. Só esperar carregar e pronto. Assim como se faz uma geladeira, simples e rápido. Aí se você quiser pegar o alimento, pode pegar com a alavanca e também pode pegar com o botão. Mas com a alavanca é melhor, né galera? Vamos colocar lá todas as coisas que eu peguei. E galera, vocês podem fazer do outro tipo também. Pode pegar o meu jeito, pegar o bloco de ferro, colocar o ejetor em cima, virar de costas, ficar de frente, colocar a porta, depois colocar o bloco qualquer um, mas isso aqui vai ficar mais bonito. Colocar assim, botões, e colocar o alimento que você quer. Vou colocar qualquer coisa, fazer um alimento. Mas aí galera, o que vai acontecer? Opa! Ouviu galera? É isso que acontece. Então é isso galera, espero que vocês tenham gostado, deixa o like. Foi fácil de aprender como fazer uma geladeira, é simples também. E me ajudem a chegar a 30 de inscritos, ajudem também a LPS, a LG1 Games, né, que o canal dela é LG1 Games. Ajudem também o GPL, como plantar, no link como plantar, só coloca o GPL Games. E nos ajudem a chegar a 30 de inscritos, nós vamos ficar muito felizes e agradecendo vocês, né? Então é isso, beijão vocês e falou!